Este é o programa Lagoa em Pauta, desenvolvido pela Lagoa TV, em parceria com a assessoria de imprensa da Prefeitura de Lagoa Vermelha. Hoje vamos falar sobre a viagem para a praia realizada pelo CAPS. Os usuários e equipe profissional do CAPS encararam 328 quilômetros até Torres para um passeio terapêutico, de modo a trabalhar a saúde emocional e psicológica dos pacientes. Mesmo sentindo certo receio e insegurança em frente ao mar, a grande maioria o conheceu e adentrou nas águas do litoral pela primeira vez. Esse foi o momento ideal para fortalecer a autoconfiança. Paula Castilhos, Elisiane Machado, ambas funcionárias do CAPS, deram detalhes sobre a viagem. Boa noite, Silvana. Boa noite, ouvintes. Bom, essa ideia surgiu ano passado, na metade do ano. A gente faz, periodicamente, a gente faz assembleias com os usuários. Nessas assembleias, a gente coloca algumas regras, algumas metas e escuta eles. Ver o que, que eles gostariam de cursos, de atividade. E eles trouxeram para nós a ideia de fazer um passeio, fazer uma viagem. Que eles gostariam de sair, de passear. Ok. Com base nisso, a gente sentou numa reunião técnica com a equipe e começamos a pensar para onde nós poderíamos passear. E daí surgiu a ideia de nós levar eles para a praia, porque a gente sabia que muitos deles não conheciam, muitos deles não tinham nem a perspectiva de conhecer o mar. Daí começamos entre nós, né, Liz, e ver se seria viável. Daí, pela distância, pelo fato que a gente saberia que seria muito além dos custos que envolve, a gente não conseguimos ir e voltar no mesmo dia, nós também temos famílias, somos humanas, cansamos, será que vamos dar conta? E sabíamos que muitos deles não têm condições financeiras. E daí começamos a organizar, daí conversamos com o secretário. Ele de início ficou, vocês vão dar conta? Damos conta sim. Daí aprovou a ideia, ele gostou da ideia, achou uma ideia muito interessante, ele tinha um pouquinho de receio no início. Daí nós começamos a pensar em todos os detalhes, desde a questão da alimentação, do cuidado com a proteção por causa do sol, das roupas que usariam, porque a gente não queria que ele se preocupasse assim, ó, eu não vou porque eu não tenho dinheiro para comprar isso, ou eu não vou porque eu não vou ter dinheiro para almoçar. Então, tudo isso nós pensamos, né, Lise? E, Lise, quantas pessoas foram, então, nessa viagem até a praia? Equipe da nossa equipe profissional eram 8, né, profissionais e 29 pacientes, né, usuários do CAPS, que foram com nós. Fomos em 2 micros, né, e foi bem proveitoso, né? Tinha o micro da bagunça, tinha o micro dos que queriam relaxar. E foi uma viagem maravilhosa. E a importância de ter esses profissionais juntos, Paula, é justamente para ter esse cuidado a esses usuários. Afinal de contas, alguns têm alguns problemas de saúde, algumas questões de saúde que merecem uma atenção maior. Isso. A gente, a questão do medo, quando nós falamos para os pacientes, para os usuários, que nós iríamos, que a sugestão seria ir para a praia, muitos deles começaram, eu não vou, eu vou morrer afogado. Eu posso levar minha mãe junto, é muito longe, e se der um acidente. Então, além das questões práticas que envolveram, a gente teve que lidar toda com a questão dos medos, de superação, de o quanto seria bom, que sim, acidentes podem acontecer. Não, mas eu tenho medo de morrer afogado, você não precisa entrar no mar. Então, pensando nisso, a gente se preocupou em levar a Lise como enfermeira, o Dr. Ricardo prontamente se propôs a ir conosco, porque podia acontecer. A gente tem pacientes que têm diagnóstico de bipolaridade, ansiedade, então um paciente poderia ter uma crise de ansiedade e nós não iríamos saber como lidar, porque eles estavam se preparando há meses, mas muitos foram com medo, sabe? Bem como a gente falou mesmo, muitos um dia antes ainda estavam com medo. E daí, para nós, que teve, o vídeo consegue mostrar um pouco, as fotos conseguem mostrar um pouco, mas para nós, né, Lise, que estávamos há tantos meses envolvidos, será que levamos, será que uma comprou picolé, a Lise falou que comprou chupa-chupa, será que vamos conseguir congelar, será que não vai descongelar os refrigerantes, a água, a preocupação com a saúde deles, com o conforto.
aeroporto, tem que levar isso, tem que levar aquilo. Então, chamar a família, explicar para a família. Então, para nós, que participamos de toda essa preparação antes, não tem dinheiro que pague. O janeiro branco, ele é a saúde mental. Isso. Então, podemos dizer que esses usuários se superaram. Superaram muitos medos com essa viagem. Muitos medos, muitas perspectivas novas. Teve um paciente nosso que disse que ia vender a casa dele aqui e ia morar na praia, sabe? Então, deles poderem ver que o mundo é além de Lagoa. E que sim, lógico, a gente sabe que o Janeiro Branco vem para falar de bem-estar, vem para falar de ter qualidade, de estar bem. E que não vai ser sempre que a gente vai poder fazer isso. Mas que momentos como esses contribuem muito para eles terem qualidade de vida, sabe? Lizzie, fala um pouquinho para a gente sobre a pós-viagem. Como esses pacientes retornaram ao CAPS depois da viagem? O retorno deles, né, que a gente conseguiu... já na viagem de volta, alguns já estavam mais cansados, daí começaram a dormir, e alguns começaram já a conversar a respeito do passeio, que foi o que eu questionei eles. O que me chamou a atenção foi de um deles que disse que naquele momento ele já poderia morrer porque ele já tinha conhecido o mar. Então a importância, né, desse passeio, a importância deles se soltarem, porque eles se soltaram, né, e o retorno foi gratificante porque todos eles, né, sem sombra de dúvida, todos eles ainda estão extasiados, né, com a praia, com o gosto, né, da água, do mar, o cheiro, né. Tudo isso foi trabalhado com eles e acredito sim que vai ser inesquecível tanto para eles quanto para nós. Até a gente comentou, né, que daqui 30 anos, né, Paula, nós vamos estar juntas, se olhando e dizendo, lembra aquele aquela dia vez que chamaram, que nós não íamos conseguir? Chamaram nós de louca. Que bom, parabéns pela iniciativa, pelo trabalho. E para 2020 eles já continuam, né? Continuam, como eles é que já estão. Para 2020 agora eles já estão trabalhando na questão do... Estão tentando trabalhar na questão do carnaval, porque, como a Lizzie disse, agora o assunto ainda está sendo a praia. Então, os grupos estão se reunindo e a gente está começando a trabalhar o carnaval e falar sobre como foi, o que acharam. Mas eles já pedindo, já sabem para onde a gente vai ano que vem? Daí eu disse, não, nós temos algumas ideias, mas ainda não. Mas eles já sabem certo. Inclusive, eles têm como meta as feiras mensais deles, justamente para eles juntarem um dinheirinho para que, se precisar, porque esse passeio em si não teve custo algum para eles, mas para que, se eles precisarem, ou para eles ajudarem com o próximo passeio. Que maravilha, parabéns. Vocês obrigada, criando sim. sonhos em pessoas que às Isso. vezes apenas viviam o seu dia a dia. Dia a dia. Agora eles, sabe, eles têm uma perspectiva a mais, eles voltaram com uma, parece, né, Lizzie? Parece eles estão com energia. Eles estão conseguindo visualizar que eles não são doentes, como a sociedade muitas vezes impõe, como a família muitas vezes impõe, e que eles sim, eles podem e eles conseguem, né? Claro que sendo estimulados, mas conseguem passar a barreira, né, dos limites deles, do medo, dos medos que todos nós temos, né? É importante essa questão que a Lizzie trouxe, porque as próprias famílias muitas estavam inseguras, sabe? Tu via no rostinho a hora que os pacientes começaram a chegar com a sua cadeira, com a sua sacolinha, chapéu, boné. Pais e mães, assim, sabe, quando tu tá levando a criança o primeiro dia pra escola, sabe, nós dizendo, não se preocupem, tá tudo bem, tem bastante gente, vai dar tudo certo. Então, pra própria família trabalhar essa autonomia deles foi bem interessante.
Este foi o programa Lagoa em Pauta, desenvolvido pela Lagoa TV, em parceria com a assessoria de imprensa da Prefeitura de Lagoa Vermelha. Acesse nossas redes sociais, estamos no Facebook, no Instagram e no YouTube. Fique ligado e não perca nada da Lagoa TV. Até semana que vem!